Nossa, primeira vez que vamos caminhar aqui, hein? Peixes diferentes aqui que eu não tinha visto ainda. Anomalocares. Anomalocares. Thank you.
Acabei de alcançar, consegui a conquista Venda. Fenda, né? Melhor dizendo. Como é que eu pego aquele ali? Quando não é por baixo, é por cima. Eu acho incrível a ideia deles de botar água dentro da água, né? Cachoeira dentro do mar, olha aí. Nossa, olha essa tartaruga, rapaz! E agora é para eu cair. Eu tenho que tentar atravessar para o outro lado. Como que é? Vamos lá, pulo de salto da fé, hein?
Dacossauros. É, eu tô achando que esse pedaço aqui do mapa é vida marinha pré-histórica. Posso estar enganado, mas é o que eu acho. Vamos cruzar o portão aqui. Tô desconfiado que essa parte do mapa aqui já está inundando esse local.
Deus, cara, olha esse lugar. Eu acho que eu vou dar uma paradinha aqui. Tá lindo, tá espetacular. E volto no próximo vídeo com mais Abzu. Beleza? Valeu, povo, um abraço e até o próximo vídeo.